Da paróquia Santana, em Congonhas do Norte, Minas Gerais, para proceder, de acordo com ritual próprio, em missa dominical ou de preceito, a investidura dos ministros, conforme os decretos descritos abaixo. Ministros Extraordinários da Comunhão Eucarística, protocolo número 110/2009. Ministros Extraordinários da Palavra, protocolo 111/2009. Ministros para as exéquias, protocolo 112/2009. Código de Direito Canônico, em seu cano 230, parágrafo 3º, nomeamos como ministros extraordinários da comunhão eucarística, da palavra e para as exéquias, os seguintes leigos: Alexander Henrique da Silva, Andréia Aparecida de Amorim Brandão, Antônio Alves Pereira, Antônio Laureano de Moura, Creuza Pereira Lopes Alves, Dilma Nunes da Silva, Dulce Maria Rodrigues Oliveira, Fernando Gonçalves da Fonseca, José dos Reis Santos, Marilene Aparecida Alonso Lopes, Paulo Geraldo Brandão, Remi de Fátima Almeida, Terezinha Correia de Moraes, Zenita Maria de Carvalho. O presente mandato terá vigência. Antônio Alves Pereira. Presente. Antônio Laureano de Moura. Creuza Pereira Lopes Alves. Dilma Nunes da Silva. Dulce Maria Rodrigues Oliveira. Fernando Gonçalves da Fonseca. Presente. Marilene Aparecida Alonso Lopes. Presente. Paulo Geraldo Brandão. Presente. Remi de Fátima Almeida.
Presente. Terezinha Correia de Moraes, aqui presentes, e conferir-lhes a missão canônica na qual serão investidos. Sabeis se estão preparados para exercer tão importante missão? Conforme nosso parecer, eles receberam a necessária preparação. Podeis também garantir sua idoneidade? De acordo com a apresentação dos respectivos formadores, podemos afirmar que foram considerados.